que a terceira queda vai marcar a metade desse domingão. Depois a gente também tem mais três quedas, mas agora iniciamos o segundo grande bloco da nossa transmissão, onde as equipes também puderam fazer substituições nos seus jogadores. Mas nesse momento a gente acompanha a Pen Gaming, que vem com a mesma escalação e dessa vez já sabe que na cidade ao lado tem Red. É, ali em Fire Brigade tem Red, então eles estão ali por central, tranquilos. Lep do Fragueiro, Serelep, Pimpom, caminhando, cantando, seguindo a canção. São todos amigos, braços dados ou não, porque sabe que essa disputa pode não ser boa pra eles. E o interessante agora é você ver como a própria Red se afasta um pouquinho pra talvez tentar contestar um pouco o BD Los Grandes, que tá um pouquinho mais à direita em Number 1000. Então, vamos ver como é que fica. Desce um pouquinho mais ali alguns jogadores, alemão, já com uma MP40, uma MP5 e uma M60 ali nas costas, enquanto o Dexter já teve troca. Eu acho que já rolou troca na equipe de Red Kenneth Kalunga. Exatamente. Daqui a pouco a gente tem aquela arte maravilhosa. Belíssima. Que confirma pra gente todas as substituições. Mas algo que eu ia comentar também, Murilo Show, é que o trajeto do avião foi mais vertical. Então, como você disse, pode ajudar e muito as equipes que caem na ilha ao sul. Claro, também ajuda um pouco o pessoal que cai mais ao norte, como a INTZ e também a Loud. Mas eu queria chamar a atenção para a B4. O número 10, que normalmente tem caído na pista de esqui. E dessa vez precisou cair em fields e agora está chegando na pista de esqui. Eles já fazem um jogo bastante atrasado, mas quero ver se vai mudar alguma coisa por causa desse início. O problema é que eles estão divididos e tem dois, o FLQP e mais um jogador que, se eu não me engano, é o D3. É o Dead. Eles estão lá pro lado de Ford e eles estão muito, muito, muito colados na equipe da PRG. A PRG, que caiu ali por Forge, vai fazendo o seu loot, até pegando o Pedro 7, deu uma avançadinha ali pro lado de campsite, mas voltou um pouquinho. Agora, mais uma equipe subindo, é a equipe da BD Los Grandes. Ela pode subir e tentar pegar a PRG e a equipe da B4. Então pode rolar treta em Ford a qualquer momento. Início da queda. Eu falei pra vocês ontem, eu vou frisar sempre pra vocês não esquecerem. Vocês sabem que no jogo, pra você garantir o buia, você tem que ganhar. Porém, na Buia Live você ganha sempre. Lá chove dropinho. Aí você fica perguntando, dropinho é a mesma coisa que codiguinho? É parecido. A diferença é que é mais fácil pra você resgatar, porque o dropinho, ele vem direto pra você. Você não tem que disputar. Corre, corre pro site, bota o codiguinho, ativa. Ah, ativaram primeiro. Não, ele vai pra você. Se você for sorteado, vai aparecer na tela da live. Vamos lá, Ana XD ganhou um dropinho de tal coisa. Enquanto tá rolando treta, o Fênix já viu, é contestação. A equipe da BD Los Grandes, o Madanza já tomou um capa, já tá no chão. Dexter tá na esquerda, já subiram um paredão de gelo. O Rick foi derrubado, o Dexter pode tentar finalizar, já que perderam um jogador. A equipe da Red Skins, Calonga e Maldito, o Dexter tá no meio de dois. Fênix foi pra Sonel também, já foi mais um derrubado. Morato vem de 1887, Maxwell do outro lado. Fênix tá no chão, Alemão e Morato contra Leals. Leals vai no meio de dois, pode tomar para a qualquer momento. Eliminado! Squad Wipe, Red Kenix Kalunga foi pra cima da BD. E mais uma vez, BD Los Grandes é o Wipado em purgatório. No primeiro mapa foi pro Corinthians, no segundo foi pra Red Kenix Kalunga, Ana. É, são a primeira equipe a cair, inclusive eles já não estão mais no top 6. Precisam batalhar por esse lugar de volta na primeira parte da tabela, mas terá que ser na próxima queda, porque agora purgatório não conta mais com a equipe da BD Los Grandes. Chegou ali de carro, na loucura. Tava passando, tomou tiro, falou, vamos parar e vamos trocar. 9 gelos mais uma vez utilizados, muito recurso sendo gasto, mas a Red Kenneth jogou bem demais. E detalhe, acho que pegou a BD Los Grandes, de fato, na surpresa, porque as equipes têm feito caídas e também movimentações fixas aqui em purgatório. Então, muito provavelmente, a BD Los Grandes sabia da possibilidade da PRG e da B4 estar mais ao norte. Por isso, abre mais à esquerda, ali pro lado de campsite, e esperava não encontrar ninguém. Normalmente, a Red fica um pouco mais ali na Ilha do Sul, encontra muitas vezes a Pen Gaming e não dá nenhum problema pra BD Los Grandes. Não foi isso que aconteceu dessa vez. A Red Kenneth Kalunga muda um pouco a sua movimentação, encontra a BD Los Grandes e manda ele. E agora o alvo da tela, você vai acompanhar.
bola vai comendo o Dead God, já foi derrubado e eliminado pela equipe da INTZ. INTZ versus B4. Enquanto vocês viram que INTZ teve substituição, o R7 saindo e agora tivemos essa substituição funcionando logo de cara, porque já soma essa primeira eliminação para Moreira. Ele que adentrou há pouco o Buia, Clube dos Mil e a B4, trocando dois jogadores, saindo o Avenger e mais um, O Saldanha também saiu, Dead God e Zika entrando. Muitas mudanças, alterações para tentar mudar um pouco a estratégia. Opa! Olha o Dexter aparecendo, conseguiu derrubar o Antunes. Vemos a movimentação, Pedro 7 ali na parte de dentro. Realmente, esses posicionamentos de campsite, o negócio não tá bom não. As cabaninhas estão sendo trocação o tempo inteiro. Vivocade papou. Papou a eliminação ali. A Vivocade não tá de bobeira. Tá ali, ó, só pra somar eliminações, mas já tem 4 abates na conta Red Canids Calunga. São 11 equipes, 40 jogadores vivos. Alemão marotaram na beirinha. Olha a vista de Dexter. Tem muita gente ali pra baixo, tem que tomar cuidado. O jogador na frente dele, ele demorou. Achou que era companheiro da equipe. Ele vai pra pegar de lado, foi tomando muita bala. O que que o Dexter fez? O Morato chega pra ajudar. Alemão também. A equipe da PRG vai sendo toda encontrada. Rajadinha de Morato. Que isso? Eles põem mais 3 pra conta. Mas o que o Dexter tava pensando na XT? Fiquei perdido agora, hein? Eu fiquei imaginando que eles estavam esperando que o pessoal da PRG estivesse dentro da cabana, mas eles estavam do lado de fora. O Dexter conseguiu ver e ainda bem que a comunicação tava em dia pra eles poderem reagir rápido. Se não, podia ter dado muito ruim pra Red Canids, mas eles conseguem sobreviver. A Vivocade acabou papando um dos abates ali, mas pelo menos ajudou a finalizar o jogador e igualou a quantidade numérica pra ambas as equipes. E nessa igual numérica, a Red Canids saiu com a vantagem. E agora, falando em vantagem, ambas equipes no topo da tabela, agora batalhando. É briga de líder. Peu já foi eliminado. Tem 3 jogadores da equipe da Team Liquid trocando contra a Loud. Loud vem trabalhando no negativo, vindo pra cima dessa guaritinha, gritando: ei, campe, é chuva de biriba. É biriba pra lá, é biriba pra cá. Os jogadores se protegem. Olha o Vini esperando seu 57 pra dar no campe. Enquanto já passa segura de MP40, tem jogador na parte de baixo. O Raposo faz uma biribinha, consegue derrubar o último, ajuda atrás do gelo. Olha o Raposo já derrubando o Charim. Japa consegue agora derrubar o Lucas. Olha quem chegou na briga. Japa do Corinthians conseguiu derrubar o Lucas. Não só o Japa do Corinthians, mas tem também a Pen Gaming. Inclusive, a Loud precisou utilizar um gelo ali próxima à guarita pra evitar o costinha da Pen. Olha o Raposo rajando tudo. Os jogadores já foram levantados. Tem 2 no chão atrás do gelo. Braddock tá longe. Volta um pouquinho o Vini pra tentar levantar ali seus companheiros de equipe. Granadinha pode acabar com a brincadeira. Foi bem tabelada, mas era flash. Olha o Fixa papando. Consegue levar o Vini. A equipe do Corinthians, ótimas eliminações. Braddock lá no final já tomou um carro. O Capa subiu pra cima de Braddock. Raposo levou o Charim. Só tem o Braddock na equipe da Loud. Ou a Loud já foi? Não, tem um lá. Tá vivo o Braddock trocando com o outro lado. O Corinthians chegou por cima, hein? O Corinthians tá bem em cima da equipe da Team Liquid. Somou esses abates e pode vir pra cima. O Braddock tava lá trocando com o pessoal da Fúria, que quer se aproximar enquanto o Fixa finaliza mais um. É, o Will já foi eliminado. O Corinthians de olho na saída da equipe da Team Liquid. Braddock vai rilando o seu kit ali, ele é o último dos moicanos da equipe da Loud. Vini também eliminado. Enquanto a equipe da Fúria vai chegando para tentar garantir esse dia de Fúria. Vai chegando para buscar as suas eliminações, terceira partida, enquanto do outro lado tem a equipe da PEN trabalhando pelas casinhas do Pier, pelas cabanas do Pier. Agora você acompanha, as equipes já foram eliminadas. PRG e a equipe da BD Los Grandes. É, lembrando que é praticamente um déjà vu, né? Uma luta bastante parecida com a que tivemos na queda passada, onde Loud, INTZ, PEN e SKS se envolveram em uma briga onde INTZ tinha o domínio de uma casa, saiu bastante na vantagem, conseguindo alguns abates. E aqui, quem fez isso foi o Corinthians, garantindo ali, papando algumas eliminações e levando a Loud a uma situação onde só sobra um jogador e agora vão ter que lutar pela sobrevivência. É, e vamos ver como o Atinico de vai lutar agora trabalhando nesse negativo, vai encontrar a Fúria a qualquer momento, já encontrou a Fúria, vai ter trocação. Gert Denis, derrubar o Chabral da SKS, o Chabral vai ser derrubada. Rapidinho, o Chabral já vai ser eliminado. Gert ainda não conseguiu dar mal, porque fica preocupado. Finaliza o Chabral, Gert derruba o Nemo. A SKS tomando muita bala. Japa derrubaram nessa rotação. O Luking e o Raposo tiveram que... É só você fazer assim.
que eu volto. Brabox leva o Braddock e a Loud cai em décimo lugar. Definitivamente não vai sendo um bom final de semana para a equipe da Loud. É, neste momento a Liquid se posiciona na guarita e o drone aparece no nosso minimapa. Se ele começar a passar por todo esse local mais próximo da praia, pode ajudar algumas equipes a saber exatamente aonde seus adversários estão e pode ser crucial no momento de final de safe, aonde tem um pouco de água, o que dificulta um bocado. E o Nemo tá no chão, só papai devolve, vai derrubar pra cima do Gert, mas o Gert ainda derrubou o Nemo. Que aconteceu? O Gert, na verdade, finalizou o Nemo. Tá aí o Zika. Zika entrando na B4, ele, FLQP e D3. Acabaram perdendo o Dead God. Estão segurando, chamando o dropinho ali, talvez, do lado de fora, para não serem rushados pela equipe da Red Canids Kalung, enquanto o drone agora vai começar a caguetar todo mundo, porque o drone foi ativado. 9 equipes, 29 jogadores vivos, terceira queda, mais uma purgatória na tela para vocês. Hashtag LBFF, tá pegando fogo essa queda 3. Negócio tá ficando bonito e eu quero ver bala. Com certeza, é o que a gente quer continuar vendo. Agora só papai está sozinho e bebê vai conseguir. E o só papai ainda mandou um dança, gatinho, dança. Ele ficou de um lado pro outro tentando fazer o drible do bruxo, mas acabou sendo eliminado e assim a sua equipe também cai. Caiu a Loud, logo depois cai a equipe da SKS nessa terceira queda. As equipes estão um pouquinho mais agressivas no mapa de purgatório. Um mapa que é mais lento, tá sendo mais acelerado, eu tô achando até estranho, mas é um posicionamento diferente, é uma postura diferente das equipes tentando buscar esse número mais alto de abate, porque eles viram o quanto o abate faz diferença. Mas ouça o que eu falo, essa queda o Corinthians vai lidar diferente. Eles estão onde eles gostam, Brasília, onde eles conhecem, a safe fecha de novo para Brasília, então o negócio vai ser interessante para eles. Exatamente, tem muita coisa para acontecer ainda. Mais uma vez a gente relembra as equipes que já caíram. A PRG, que está pontuando bastante desde ontem, agora é uma das primeiras equipes a cair. Então vai aumentar ainda mais as chances do Corinthians, como você disse, Murilo Show, se recuperar aqui na tabela também. E agora o Japa, a gente acompanha ele ali no telhadinho. Porque ele consegue ter uma visão mais aberta, mais ampla, mas ao mesmo tempo não fica tão exposto, já que a sua equipe está olhando o outro lado. Então, na safe de novo, Brasília, por eles terem a queda na parte baixa de Brasília, eles têm eles conhecem mais com a palma da mão. Sim. Então, vamos ver se eles se mantêm. Ninguém nas casas do Folha. Vamos ver como é que vai ser essa trocação em Brasília. 8 equipes, 28 vivos. A INTZ rotaciona ali pelos trilhos, já passa pela estação, vai subir pro lado de Brasília. Tem que ficar de olho porque a Red tá na parte de cima. Podemos ter... Olha a PN tentando fazer uma pista debaixo da ponte. Moreira já foi avistado e muito miado do Moreira. Moreira já foi pra parte da frente da ponte, tomando muita bala. PN começa a trabalhar aquele pé na frente da pedra. Vai dando bala pra cima do Dexter. A equipe da NTZ agora vai pra cima da equipe da Red Canids Kalunga. Eles voltam pro negativo, tem que escolher. Olha a bala que o Moreira deu pra cima do Dexter. Será que foi mais um? Capa. Será que foi mais um? Fiquei na curiosidade. O Dexter foi cheio de linha. Agora subiu o gelo errado. Meu Deus, o Lucas não acertou o pezinho. Finaliza Moreira. Trabalhou mais uma balinha pra finalizar o adversário. Sobe gelo, se protege ali a equipe da NTZ. Olha a rachadinha, quero o Moreira, quero ver o Moreira dando bala, o Moreira tá dando, tomando bala, o Moreira, na verdade. Achei que o Moreira tava dando bala, ele tá tomando, enquanto o A1 tá ali. Maru tá aqui, gravaram o Moreira. Sempre preocupado com uma equipe da Pain Game, que também tá vindo por aquele negativo. Tava próximo a Guaritinha, mas fora o Morato. Rasgando bala pra cima dos seus adversários. Mas Daninho, olha o 3K subindo ali no meio. Olha o 3K subindo no meio, rajada de Morato. Morato versus Moreira, Moreira versus Morato. Você queria trava-língua, tá aí pra você, Ana XB. É, lembrando que também tem Pain Game e Corinthians no meio disso. O Corinthians tá querendo papar. É, o capa do Moreira foi 750. Moreira. Olha o Lucas ali atrás do gelo. Morato vai tentando rajar, o Lucas já foi derrubado. Eles vão tentando se auxiliar ali atrás do gelo, mas se o gelo quebrar, complicou. Eles reforçaram o que puderam. Já levantou os dois jogadores, mas tá sem HP. Sobe mais um capa no meio da treta. Lucas tá no chão mais uma vez.
a INTZ foi de base. Alemão rajando tudo com a sua escarzinha bolada. Consegue garantir essas eliminações. 7 equipes, 23 jogadores vivos. A INTZ cai em oitavo lugar. O fato da INTZ ter focado muito dos seus tiros na Red Kennedy significa que eles queriam eliminar a Red e movimentar-se ao norte, ao invés de simplesmente contestar o Corinthians, que já está em uma estrutura, ou a PM um pouco mais embaixo, mas acabou sendo sanduichada por três outras equipes, que agora duas delas se enfrentam. Nossa, falamos do Japa, o Nobru, Japa bem posicionado, o Nobru tava no outro telhado, rajou dois jogadores da equipe da PEN, o Fixa vai dando bala também, vai tentando dar os seus kick scope, rapidamente o Japa já foi pra levantar o seu companheiro de equipe, o Nobru já tá de pé, olha o Luking agora derrubando o Bita, Gerst foi eliminado, e com isso eu acho que a PEN Game foi de base. É, não, ainda tem o Black que tá dentro do gás, mas a gente tem que ver se ele vai conseguir sobreviver. Agora foi, agora foi. Agora a PEN cai. A PEN acabou caindo. Em sétimo lugar temos Solotov eliminando mais um. FLQP da B4 conseguiu uma rajada boa. Alemão e Morato vão adentrando. Cronos pulando de 1887. Consegue derrubar o Zika na equipe da B4. Chegou o D3 de lado. Que bala do D3 pra cima do Boyka. Ainda temos jogadores aqui com ele. Já vai pra finalizar pra subir mais um abate. Mas o Cronos consegue a eliminação pra cima dos jogadores. Assim finaliza a equipe da B4. Também caiu em sexto lugar. Movimentação agora do Crazy para somar mais uma eliminação. Já são 7 pro Corinthians. Eu falei, essa partida o Corinthians vai bem. Agora tem que fazer uma rotação mais tranquila. Em game leader fixa, agora tem que colocar a cabeça no lugar, pentear o bigodinho e botar o jogo para ferver. Nesse momento a gente tá dando uma olhada na Fúria, que já estava dentro da safe já faz um tempo, sem nenhum abate nesse momento, mas uma situação muito parecida com a The Game. Pode garantir o Fúria se conseguir jogar bem agora nesse final. É, mas o Corinthians tá contestando o posicionamento da Fúria. Agora a trocação. I'm Joe já foi derrubado. O Crazy tá somando a rabiola. Eles já podem finalizar, mas ainda tem a feed de Solotov e o Hop. O Corinthians vai pra cima. Ainda tem dois jogadores da equipe da T-Liquid vivos que podem pegar uma raspa dessa trocação. Hop tá lá na direita. É um 4x3. Hop saiu. Crazy tá vindo por fora. Agora a bala vai batendo. A Vivo Kid também vai descendo. Crazy tá no jogo. Na verdade é o Fixa. O Fixa e o Crazy toaram muita bala, mas o Fixa foi eliminado. O Crazy ainda tá vivo. Nobru cai. Só tem o Jap e o Crazy. Solotov pode ser eliminado. Só tem ele. Acabou caindo. Solotov eliminado por Luking. Luking se aproveitou muito bem. Crazy vai se rilando. Já foi eliminado. Só tem o Crazy agora pela equipe do Corinthians. 4 equipes, 6 jogadores vivos, o Marquinhos vai jogando demais pela equipe da Vivo Cage, abraçando bonito, são 7 abates pra conta da equipe da Vivo, bem posicionada, tem uma pedra no compound, tem mais jogadores adversários na parte da frente, mas eles têm o domínio de mais um gelinho mais à frente, 4 equipes, 6 vivos. É, apenas um jogador de 3 equipes, a Vivo Cage tá muito na frente, o Cronos já puxa a malvada aí na frente, tem ainda a Milagrosa. É, Alemão e Luquinha ainda mantendo a equipe da Team Liquid, a equipe da Team Liquid. Não entendi agora o alemão o que fez. O alemão foi eliminado pelo gás. O Luping ainda tá vivo, mas vai se entregar nesse terceiro lugar. Agora é a Vivo. O Crazy sozinho. Ele consegue a finalização pra cima do Bravox. Ele tá com pouco HP. Eliminado. Martins, Cronos. Uia pra Vivo Cage.